Windows Kizzy. Windows. Ai, gente, que maravilha! Que lindo! Não tem plástico aqui. Acho que era uma antiga árvore. Essa aqui só é uma parte dela, ela estava enraizada em algum lugar. Eu acho que ela foi cortada, talvez. Por aqui, assim. Mas olha. Parecia uma rocha de longe. Aqui pra lá é uma espécie de outro terreno, isso aqui é uma divisão. No bambuzal. Acho que eu trabalho no canavial. Nossa, lá no final tá mostrando, acho que mais canavial. No verdinho, assim, nas pontas. E ali uma florestinha ali, alguma divisão de terreno, eu acho. Porque aquelas árvores não parecem serem silvestres. Parece que alguém plantou. Diferente daquelas pra lá. Caminho de bambuzal. Não tem lixo aqui. É estranho assim. Um canavial como esse devia estar cheio de gente para tirar esse a cana. Mas eu acho que tá, não tá na época ainda. Eu escuto um barulho pra lá, talvez estejam trabalhando.
Muito som de seguida. Pra lá tem trabalho no canavial. Escuta até cachorro, mas olha aqui, ó. Aí, aranha.